Fala galera, vídeo novo começando e eu quero pedir para você se inscrever no canal caso ainda não seja inscrito. É isso, valeu! Tudo isso, cara, é o conjunto do fracasso. Pessoas que estão próximas disso, elas terão problemas cerebrais sérios. Elas terão dificuldades extremas de terem um relacionamento, dificuldades em relação à ansiedade, depressão. Tudo isso será estimulado. Tô falando para vocês, tô dando a dica, tá? Teve uma moça, achei muito interessante, teve um canal que estava apresentando aí sobre ex-feministas, né? E tem uma moça que tem muitos vídeos no YouTube falando pros homens assim, não vale a pena casar, a lei é contra você, a lei vai te trucidar, você vai ter que pagar pensão, você vai ter que fazer isso, vai ter que fazer aquilo. Só que o pessoal resgatou um vídeo mais antigo dessa moça, muito famosa aí por falar bem dos homens, etc tal, que na verdade ela tá fazendo o oposto, ela tá falando pras mulheres assim, ó, não casa, homem não presta, eu cuido de mim mesmo, de mim mesma, eu não preciso de homem, você também não precisa de homem. Só que teve uma sacada, elas perceberam para um pouquinho, as mulheres continuam casando, né? Por quê? Porque tem privilégios. Então, para acelerar o processo de não casamento, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que instigar os homens a não quererem casar também. Ó, que ideia, ideia boa, hein? Ideia boa. Então, o que acontece? Tem muito homem aí ouvindo feministas falando bem de homens, certo? E mal de mulheres. Olha só. Por quê? Porque o que... Que salada de fruta, hein? Tudo pra quebrar o casamento, hein? Tudo pra incentivar as pessoas a não casarem. Puta que pariu. Corta pra essas pessoas. Não é a mulher e muito menos o homem. Já tem os Red Pill pra isso, lógico, né? Mas as feminazes também, elas estão ligeiras com essas coisas, né? Você tá vendo? Elas também estão puxando sardinha pra esse lado, né? Claro. Claro. Porta é destruição, certo? É destruição. E assim, é lógico que as leis que estão sendo feitas hoje, elas estão pendendo para um lado. E aí tem várias coisas que a gente vai precisar estudar aqui, né? Por exemplo, tem muitas mulheres que resolvem ter um ou dois filhos. Por que não quer ter três, quatro, cinco, seis filhos? Porque, por exemplo, uma mulher que tem seis filhos, como é que ela vai casar de novo depois que ela se divorciar? Ela já casa planejando o que, que ela vai fazer no divórcio. Então ela casa assim, vou ter no máximo um ou dois filhos, porque se não der certo eu consigo casar de novo. Né? E outras tantas coisas. Por exemplo, essa questão assim, você precisa fazer curso superior, você precisa ter uma boa profissão, porque e se seu marido te chutar? Isso é uma forma, mais ou menos assim, na verdade quem tá planejando chutar o marido é a mulher, mas elas falam assim, mas e se o seu marido te chutar? Espera um pouquinho. Convenhamos, né? Uma pessoa que casa com essa tônica, que vai atrás casar com alguém já com esse pensamento, já não tem coisa boa partindo dela, né? Não importa se é homem ou se é mulher. Você vai casar com uma pessoa, você vai ficar pensando nisso, cara? Você vai achar que você tá correndo um risco ao lado da pessoa porque você tá sem trabalho, sem algo do tipo? Todo mundo tem que trabalhar, todo mundo tem que ter o seu dinheiro, tudo isso. Agora, mas ficar pensando nisso dessa forma, porra, só demonstra que você já não tem cabeça pra você tá fazendo, né? Você já tá correndo risco aí de fracassar lá na frente. Quem pede divórcio 80% das vezes é a mulher. O que ela quis dizer é o seguinte, quando você chutar seu marido, é bom você já ter um curso e tá bem na carreira, etc, tá? Porque você vai chutar a bunda dele. Então elas colocam sempre a culpa no homem, os homens estão percebendo isso. E elas se planejam já na saída, já entra no casamento pensando, se não der certo, eu tenho profissão, se não der certo, eu tô formada, se não der certo, eu só tenho um ou dois filhos, outro otário aceita. Então assim vai, então é um planejamento. Já o homem, ele em geral, quando entra num casamento, ele entra com corpo e alma. Não, vou casar e vai dar tudo certo. E começa com aquela coisa que a mulher é um ser divino, que não faz nada errado, etc, tal. Aquela coisa toda. Então assim, existe uma diferença na balança. E os homens começaram a perceber. E as feministas viram que é uma sacada isso, né? E olha só, vamos continuar um pouco aqui. E eu ainda não respondi, hein, se eu tô dizendo se vale a pena ou não casar. Xenão, o que fazer se a menina nem te dá moral? Você chegou perguntando isso daí pra ela com essa fotinho do Naruto? Olha só, para além da legalização da maconha, o grupo defende uma reformulação do sistema penal brasileiro e a discriminação não só da cannabis, que é a maconha, como também outras drogas, entre elas o crack. Então veja bem, hoje, se você não pagar a pensão, você vai preso. Se você estiver vendendo crack, o pessoal quer que você não vá preso. Ou seja, se você estiver fazendo tudo quanto é coisa que você iria preso, o pessoal quer te liberar. Mas se você casou e você não pagar uma pensão porque teve um problema financeiro, preso.
está invertendo as coisas, certo? E é lógico, todo mundo que é inteligente está observando. Espera um pouquinho, vale a pena? Vale a pena, eu vou dar a resposta, espera aí. Você sabe mais ou menos a resposta que eu vou dar, mas, espera um pouquinho mais. Olha só. Então, tá aí a mulherada, vamos dizer assim, porque é o feminismo, não é isso? Não é isso que eu... Acho que não, você percebe que as mulheres só estão dando atenção para os funkeiros marginais? Percebe essa realidade? Claro que percebo. Percebo sim, bicho. Do mesmo jeito que a gente tem os perdedores, a gente tem as perdedoras, né? Mas eu não generalizo, não. Porque tem mulher decente ainda. Tem mulher que... Tem mulher que é mulher, né? Mas hoje em dia, infelizmente, a maioria tá... Essas meninas aí, principalmente da geração nova. As meninas estão tudo... Nossa, cara. As meninas estão tudo... Vocês sabem o que elas estão virando, né? Então, ó, a nossa missão é ajudar essas mulheres a fazer o uso responsável dessa substância. Não existe uso responsável do crack, pessoal. Desculpa. Se ela, então, ficar entorpecida, se ela gosta de ficar entorpecida, como fazer isso de forma que traga felicidade? Não traz felicidade, né? Todo mundo sabe disso. Só que isso aqui tá entrando na conta das moças, tá vendo? Por quê? Porque o pessoal descobriu como é que eu faço pra destruir o elo entre os homens e as mulheres. Destruiu ela é o seguinte, vamos fazer o seguinte, vamos tentar provar tudo quanto é baixaria no nome de um dos lados aqui. Agora, exatamente. Eu acho que se aparecesse o seguinte, homens solicitam a liberação do crack. Uhum. Todo mundo ia achar o quê? Que é um monte de pessoas que vendem crack que tá fazendo isso aí, porque o homem não estaria. Mas agora, como é mulher, é todas mulheres. Uhum. Veja bem, olha só, por isso que eu fico assim indignado. Que assim, tem um monte de moças aí com canal evangélico, né? Que falam mal, por exemplo, quando eu falo casamento patriarcal, mas elas não fazem nenhum vídeo no canal delas falando contra esse monte de absurdo. Ou este absurdo, ou outros tantos. Tem que vir um homem falar sobre isso e pega mal, percebe? Deveria ter um monte de mulher falando contra isso aqui. Porque isso tá destruindo a imagem da mulher. Bom, a partir do momento que tem um grupo falando mal da própria mulher, rebaixando o nível da mulher, e você não vê mulheres se expondo pra falar sobre isso, você percebe que tem algo errado, né? Algumas exceções ainda aparecem, mas raríssimas, né? Que se põem contra esse tipo de pensamento, essas coisas aí do modernismo, né? Do mundinho moderno. Agora, olha só. O que começa a acontecer? Começa a acontecer que a sociedade vê que não é só os homens que são problemáticos, né? Olha isso aqui, ó. Revolta e culpa por me envolver com um monstro, de spy de envenenados. Então, o rapaz casou com uma moça, e o cara tinha uma filha e um filho. E aparentemente, pelo que diz a reportagem aqui, a mulher do rapaz resolveu colocar um veneninho no feijão do filho. E a filha também passou mal com 22 anos de idade, morreu aparentemente, né? Pelo que tá dizendo aqui, pelo que eu entendi. E assim, o cara começou a se tocar para um pouquinho. Eu me casei, tinha meus dois filhos aqui grandes, crescidos. Olha que beleza, hein? Indo para um bom caminho. Vocês tomam cuidado aí, viu? As namoradinhas aí, quando vocês forem fazer o jantar, as mulheres que vocês casar aí, tá? Sentiu aquele amarguinho na comida. E de repente casou e a mulher resolveu, tipo assim, né? Tirar as crianças do cara da jogada. Né? Isso aí foi feito por um homem? Não, foi feito pela mulher. Vocês que arrumam uma bruxinha aí que vocês vão ver onde vocês vão parar. Por quê? Porque tanto homem quanto mulher tem problema, ué. É estatística. Olha isso aqui, ó. Madrasta, agora, recente, ó. É presa por jogar enteado de 6 anos do quarto andar. Então a mulher olhou aquela... Casamento é um presente do Criador pra quem segue os preceitos dele. Exatamente, alma negra. Você falou tudo. É a mesma coisa que eu penso. A verdade é essa. Casamento tá uma bosta? Tudo dando errado, indo por água abaixo? Dois perdedores? Tá afastado de Deus. Tá afastado da Bíblia. Se tivessem constituído o patrimônio, o casamento, moldados nas mensagens bíblicas, não daria errado. Entenderiam qual que é o significado disso. Isso aí é óbvio, né? Por isso que o primeiro passo do sistema foi afastar a humanidade de Deus, né? As pessoas de Deus, do Criador. Isso daí, claro, isso aí é balela, né? O negócio legal é ser ateu, é acreditar na NASA, no espaço, na puta que pariu, né? É você rezar pra árvore, é você rezar pro, sei lá, pro Júpiter, pro Thor, pro Thanos. Já fica aí, fica lá bajulando esse paganismo aí. E se esquece do livro onde contém as regras de verdade. As regras que você deve seguir pra se dar bem na vida. O pai aqui ainda alertou esse caso aqui, ó. O primeiro caso que a gente comentou. Alertou sobre a madrasta suspeita de envenenamento
porque ela participava de um projeto social de acolhimento de crianças órfãs no Rio de Janeiro. Olha que boazinha, hã? Você vê uma dessa aí, você fala, essa é pra casar, hein? Isso aí é pra casar mesmo, hein? Agora, quando a pessoa segue um casamento bíblico, de cara, fala pra esposa, olha, desculpa, sabe como é que é, né? Quem que é o chefe da casa, né? Segundo a Bíblia, sabe como é que é? Então, o que acontece? Você direciona o casamento. Eu tenho um curso aqui nesse canal, certo? Tá aí pra área de membros, que é o quê? Casamento bíblico nível 1, não é isso? Muitas pessoas se incomodam com o curso. Ah, não, isso aqui é muito machista, etc, tal. Isso é bíblico, pô. Você não gosta da Bíblia? Então, isso aí é bíblico. Tudo que tá aí no curso é bíblico. Então, pois bem. Então, dito isso, é lógico, se a pessoa for um ignorante sobre casamento, se ela for um ignorante sobre Bíblia, se ela desrespeita o Criador, se ela não aceita a autoridade do Messias, bom, aí, meu amigo, você vai ter um inferno na Terra pra você. Aí você tá lascado, bicho. Se você encontrar uma moça, sim, o pessoal fala assim, ah, Afonso, sua esposa é exceção, né? A mulher é exceção. É sempre essa, né? Sempre é a outra pessoa, a mulher que é a exceção. Você não é uma exceção. Não, claro. Uma pessoa que não quer ser exceção nunca vai achar outra que seja uma exceção. E isso daí é óbvio. É 2 mais 2 igual a 4. As pessoas querem coisas boas, mas elas não são boas. Isso daí é incoerência. É muito fácil você viver uma vida de fraude o tempo inteiro e depois olhar para o lado, ver uma pessoa feliz e falar que ela deu sorte, que ela é uma exceção. Ah, mas ela é exceção. Em primeiro lugar, você foi uma exceção? Começa a pensar por esse lado. Você merece uma exceção na sua vida? Em relação a tudo, cara. Trabalho, casamento, namoro, mulher, em tudo. Você é uma exceção naquilo que você faz? No tipo de pessoa que você é? Ou você é só parte do mesmo? Então, assim, sim, eu entendo, pessoal. Existe um cenário que desfavorece os casamentos, principalmente em termos de leis, certo? Essas leis elas vão massacrar muitos homens, já estão massacrando. E eu vou falar uma coisa bem clara aqui. Bem clara, ok? 99% dos homens e 99% das mulheres não serve para casamento. Ponto. Ok? Você foi numa igreja. Você viu lá dentro da igreja 100 mulheres. 100 mulheres. Se você der sorte, uma ali vale, é boa para casamento. Infelizmente, muitas vezes ela já tá casada. Então ali dançou. Então você vai ter que contar o quê? Com o Criador dos céus e da terra para indicar essa direção para você. Mas não é todas. Não é todas as mulheres e não é todos os homens também. Não é todos. E hoje em dia, o que eu vou indicar pro meu filho é o seguinte. Se o meu filho vai casar um dia, sim, vai ter que passar pelo meu crivo. Da mesma forma que quando minhas filhas forem casar, os meus genros vão ter que passar pelo meu crivo. Agora, vamos lá. Se a mulher não for virgem, tipo assim, a instrução que eu vou dar pro meu filho é assim, ó. Chance zero. Tipo assim, nem coloque na lista. Tipo assim. Por quê? Porque hoje em dia as pessoas têm instrução suficiente para entender isso. A importância da pureza, da virgindade e tudo mais. Tipo assim, olha, quis rodar o mundo, andar no carrossel, né? Como o pessoal diz, cavalgar aí. Isso aí é um problema, hein? Aquela que anda no carrossel da vida, isso aí é problema, hein? As bruxinhas, eu falo para vocês tomam cuidado com essas bruxinhas, hein? Sujando, sujos continuem se sujando. Os limpos se mantenham limpos. Né? Então assim, eu penso que tem que ter um casamento sim. As pessoas têm que procurar o quê? Virgindade. Ah, Afonso, mas só 1% das mulheres são virgens. É, pois é. Quantas mulheres quantos por cento falei que serve pra casar? Hã? 1%? Ou 0,1%? O número aí, entre 1% e 0,1%. É isso aí. Os homens também, mesma coisa. Certo? Quantos vale a pena pra casar? Ah, não, é só os homens virgens. Não, não é isso. O homem tem que ser um provedor, sim. Certo? Não tem mal nenhum em ser um provedor. Mas ele tem que ser um provedor de uma mulher que vale a pena, certo? Ou seja, uma pessoa que vai educar os filhos, que vai fazer o esforço para manter a família, né, unida e forte. E essa quantidade de pessoas é muito pequena. Né?
É, muitas imagens pessoas que eu indiquei aqui, até rapazes reais, que eu indiquei para moças, você vê assim, a pessoa assim, meio, a mulher que teve na Bíblia, né? KKK. É meio assim... Valeu, Imagu! Assim, valeu pelo superchat, irmão. Vou colocar aqui já. Dúvida das coisas. Essa dúvida aí não é uma coisa positiva. Tipo assim, no meu critério, tipo assim, se o meu genro for uma pessoa meio na corda bamba, eu mesmo chuto ele para fora da corda. Eu vou lá e balanço a corda. Por quê? Porque tem que ser uma pessoa firme. Só, assim, decidida, entendeu? E é isso. Então, assim, vale a pena casar pra algumas pessoas. É uma coisa, assim, elitista, infelizmente, nos dias de hoje, né? É uma coisa... Virgindade no século XXI? É, isso daí é complicado. A pessoa que mantém a pureza dela hoje em dia é muito complicado, né? Porque o estímulo que é dado é o contrário, né? As meninas aí mais novas, os meninos mais novos, eles estão... perdendo isso já, né? Perdendo de qualquer jeito, né? Se entregando pro mundão aí, essa coisa nojenta, né? Deturpando o sexo, banalizando tudo. Por isso que são exceções. Por isso que eu falo, você quer atrair exceção pra sua vida? Seja uma exceção. Se você tem essa vontade, por exemplo, eu fracassei nisso daí, de certo modo. Na minha cabeça, eu perdi minha virgindade, eu já falei pra vocês, eu perdi minha virgindade tarde da vida. Eu perdi, eu tinha 18 anos. Tinha tirado carta já, dirigia pra lá e pra cá. 18 ou 19? Entre 18 e 19 anos. Por ser homem, perdi tarde minha virgindade, ainda mais levando em conta a época que a gente tá. Bem tarde. Porque eu tinha no meu pensamento o seguinte, eu queria ficar com uma mulher que fosse assim também, como eu, entendeu? Só que eu não consegui isso daí. É o que eu falo, cara. Mas é lógico, né, rapaziada? Aqui a gente não pode ser extremista, né? Não é porque você perdeu sua virgindade que, porra, você não vai conseguir achar uma pessoa virgem. Não é assim que funciona, tá? A gente não pode rebaixar a discussão a isso. Ah, é virgem, não é? Ah, vai dar certo ou não vai? Não tem nada a ver, tá? Você tem que analisar só as atitudes das pessoas, entendeu? É, quando a gente fala de virgindade, a gente tá falando, tipo assim, de pessoas que banalizaram a sua própria virgindade, que se entregaram pra esses estímulos sexuais do mundo, entendeu? As pessoas que vão pro carrossel aí, né? Dessa vida moderna, entende? Por que que isso é importante? Porque o sexo, ele modifica o seu cérebro, o funcionamento do seu cérebro. As pessoas que se relacionam, que gostam de sexo fácil, que fazem muito sexo casual por aí, com qualquer pessoa, em qualquer lugar, isso deturpa a mente delas. Lá na frente, acaba que elas não conseguem mais ter algo fixo, um relacionamento normal, baseado em um único parceiro, porque o cérebro delas foi condicionado, foi rebaixado ao nível de uma pessoa que virou um animal, tipo coelho, sai transando com tudo aí que tá na frente. E tá óbvio, né? Isso é óbvio, porque o sexo, quando ele é feito, você tem aquele recebimento de prazer, os seus receptores de dopamina, eles atraem isso, né? Eles recebem esse estímulo, você se sente bem, só que o sexo é momentâneo. Tô falando de sexo casual, né? Esse sexo casual aí. Então é como se você tivesse... É a mesma coisa, é mais ou menos o mesmo estilo da masturbação. Por que que os caras se masturbam? Porque eles querem um prazer fácil ali na hora. O que que é o sexo casual? É exatamente a mesma coisa. Só que a diferença é que o cara não tá se masturbando. Ele é um cara deturpado, do ponto de vista do cérebro, e ele simplesmente quer satisfazer o seu prazer, que o cérebro tá pedindo pra ele. A vida dele, segundo a concepção do próprio cérebro, só vai ter prazer se ele sair transando por aí desse jeito, entendeu? Casualmente, com pessoas diferentes, e ainda mais com essa questão da pornografia, né, que tá sempre atrelada a isso, o cara, ele começa a imaginar cenários, ele quer transar com uma mulher que é mais velha, ele quer transar de um jeito assim, de um jeito assado, ele... Cara, fica louca a pessoa. A ponto de, por exemplo, uns dias atrás, um cara que entrou na videoaula, não é videoaula, na consulta online com a psicóloga, ele começou a bater p*** no meio da consulta. Tá entendendo o que eu tô falando? Isso daí é um efeito claro da pornografia na vida desse cara. Corrompeu, ó. Ficou dodói. É, gente, isso daí não é nada, cara. Sinceramente, isso daí não é nada perto das outras coisas que as pessoas fazem. Você tem noção, mano? Você vai pegar lá, a mulher vai dar... Aí as mulheres denunciaram ele lá, tudo. Vocês têm noção? Lógico que a gente acha graça, né? É uma coisa vergonhosa. Só que isso daí é muito sério. Isso daí mostra claramente o que é o cérebro deturpado de uma pessoa. As coisas bizarras que o ser humano pode chegar a fazer na dependência do estímulo que é dado a ele. Tá entendendo? Sexo casual. Essa questão de banalizar o sexo e a virgindade, não se preservar, não pensar em encontrar um parceiro de verdade ou parceira pra sua vida.
pornografia, masturbação, tudo isso, cara, é o conjunto do fracasso. Pessoas que estão próximas disso, elas terão problemas cerebrais sérios. Elas terão dificuldades extremas de terem um relacionamento, dificuldades em relação à ansiedade, depressão. Tudo isso será estimulado. Tô falando pra vocês, tô dando a dica, tá? E vocês não precisam ir muito longe pra perceber isso daí. Um monte de menininho aí da juventude moderna passando perrengue por causa de menininha, essas coisas. Tudo tímido, não tem personalidade pra nada, não tem foco pra nada, hiperativo, não tem prontidão pras coisas, não quer saber de porcaria nenhuma, mas só quer saber de uma coisa, de bater p*** olhando pro computador, vendo essas bosta aí. Cada hora um vídeo diferente. Ah, agora vou bater uma vendo isso, agora vou bater outra vendo aquilo. E o seu cérebro, ó, indo pro saco. Lá na frente, irmão, daqui não vai demorar muito não. Lá na frente você vai sentir um baque tremendo, uma dificuldade, uma coisa ruim que você cultivou durante a sua vida e que você não parou pra prestar atenção enquanto você tava fazendo. Porque você tava cedendo aos desejos do seu cérebro e não do seu espírito. Você tava contaminando o seu espírito e trazendo o quê? Apenas dopamina pro seu cérebro. Você tava corrompendo isso daqui, ó. E depois, pra recuperar, é foda, cara. Elitista no sentido da elite mais pura, né? Então, mulher pura. Uma mulher pura, virgem, né? É um bom exemplo, a Virgem Maria foi uma mulher virgem, qual o problema? Isso é muito verdade, Xandão. Eu não consigo me relacionar com uma pessoa mais de 3 vezes. Tô lutando muito pra mudar isso, mas não é fácil. É, pois é, cara. Você tem que buscar aí na sua cabeça o que, que é que te impede, né, de conseguir isso daí. Claro que é uma coisa pessoal, você não é obrigado a compartilhar isso, né, com a gente, óbvio. É da sua vida, mas deve estar relacionado a isso que eu tava comentando aqui ainda agora há pouco, né? Então, cara, fiquem espertos, tá? A gente tem que entender que hoje o mundo é feito de indústrias. Existe uma indústria por detrás. Pessoas que injetam capital forte para corromper a cabeça das pessoas e transformá-las em gado. Consumistas. Consumos exacerbados. Sobretudo, tá? Não só bens materiais, mas aquilo que você consome na internet. Programas, vídeos, tudo isso, tá? A pornografia está relacionada à indústria pornográfica. As mulheres que estão lá são amaldiçoadas, infelizmente. Os caras fazem uma lavagem cerebral tão grande na vida delas, infelizmente outras acabam chegando nessa vida porque não tem uma estrutura de personalidade forte, às vezes tem uma vida complicada, difícil, acha que esse é o caminho mais fácil para conseguir ter dinheiro, o que é chamado de sucesso hoje em dia. Isso daí acaba com a sua vida, tá? Tanto para quem faz o ato, para quem está produzindo, quanto pra quem consome. Se a pessoa parar de ver pornô, isso cura? Cura. Porque acho que estou me tornando assim. É. Toma cuidado, cara. Para com essa porcaria. Para com esse negócio aí, tá? Para enquanto é cedo. Você deve ser um moleque novo, né? Porque você tá com a foto do Narutinho aí, né? Para com isso daí, irmão. Abandona. Esquece esse negócio. Se você é um moleque que você não tem porra nenhuma pra fazer aí, que você fica no computador várias horas por dia, e isso te dá gatilho pra você consumir essa merda, vai atrás fazer alguma coisa que presta. Vai estudar, vai ler um livro, vai treinar, vai fazer alguma coisa que realmente agrega pra sua vida, tá? Tenha foco. Pensa no homem que você quer se tornar no futuro, tá? Se você quer ser uma exceção ou se você quer ser parte do meio. Cara, comecem a pensar nisso desde cedo, tá? Isso daí vai fazer uma diferença brutal lá na frente. É bom vocês já lidarem com os demônios de vocês agora que vocês estão aí nos albores da juventude do que depois. Porque chega numa determinada idade que na hora que você corrompe isso daqui, ó, você chega lá nos seus 25, 30 anos, acabou, cara. Você não tem mais volta. A vida não tem botão de resetar, velho. É a mesma coisa que nego que é drogado aí, ó. Que vai pra reabilitação, passa um tempo lá, depois solta na rua, volta a virar drogado de novo. É a mesma merda. Mesma bosta. Você vai ver agora uma história muito estranha. Ela envolve um homem que se diz pastor evangélico, a vizinha dele e uma vizinha. Eric deve subir. Ah, isso aqui é uma piada, mano. Uma dica pra rapaziada que quer parar como eu. Ao invés da pinhetinha, façam 10 flexões. Passa à vontade na mesma hora. Deus abençoe a todos. Olha pelo superchat aí, Eric. Bom, isso daí eu já falei, né? Uma das melhores... Olha só. Uma das melhores coisas que existe para você mudar a dinâmica de funcionamento do seu cérebro para positivo é a atividade física, tá? Você gasta energia, você esgota os seus neurotransmissores do cérebro e você dá uma descarga brutal de adrenalina no seu corpo. Isso faz com que você fique exausto, você fique cansado. Isso daí faz com que você tenha uma
melhora absurda nessa questão de ansiedade, depressão. Olha só, se a gente falar de um modo curto e grosso aqui, o que é ansiedade? É a pessoa que vive no futuro. O que é a depressão? É a pessoa que está sofrendo pelo passado. A partir do momento que você está numa sala de musculação, você está lá numa barra de agachamento, botou 100 quilos, cara, 150 quilos, sei lá, ou você, na hora que você está descendo e aquele peso brutal está te levando para o chão, ou você se ergue diante da dificuldade, ou você foca naquele momento ali que é o que precisa ser feito, sem pensar no ontem ou no amanhã, ou você vai sucumbir. Tá entendendo? O treino, ele é um counter desse tipo de coisa aí que acaba com a vida da gente. Essas coisas de ansiedade, essa questão relacionada à masturbação, tudo isso, tá? Isso daí é uma coisa, óbvio, pelo menos pra mim, né? Por isso que desde quando eu comecei a fazer live, eu faço essa comparação com vocês sobre questões de ansiedade, pessoas depressivas, o porquê de realizar uma atividade física. A atividade física, ela faz isso com o seu cérebro, ela faz com que você foque ali. Que existia esse... que o pastor tem direito nessas coisas. Essas coisas significam casos extraconjugais. O pedreiro pastor é Justino, de 50 anos, e foi na Bíblia que o pastor viu que poderia ter outras mulheres. Gostaria que alguém provasse para mim, biblicamente, aonde foi proibido um homem ter mais de uma mulher. Pouca gente frequenta os cultos do pedreiro que se apresenta como pastor. Umas 12 pessoas nas contas dele mesmo. E foi na convivência com os fiéis que Justino se viu envolvido em mais um caso extraconjugal. Aconteceu depois que uma mulher que mora na vizinhança contou a ele um sonho. Falar é fácil, você não vive minha vida, seu câncer. Óbvio que não. É claro que eu não quero viver a sua vida, eu vivo a minha. É a minha que eu quero, do meu jeito. Eu faço aquilo que é bom pra mim. Eu não sou um esfarrapado, um fracassado que nem você que arruma desculpa pra não cumprir com aquilo que deve ser cumprido. Jamais viveria a sua vida. Se eu vivesse a sua vida, eu não estaria aqui hoje, certo? Não seria o Super Xandão? Pelo amor de Deus, né? Na casa dela, a música evangélica pode ser ouvida de longe. A mulher tem 4 filhos, é casada e prefere não aparecer. Disse que sonhou que teria filhos com um pastor. Ai, que bagulho vergonhoso, cara. Olha, eu nem gosto desse tipo de notícia porque, olha, parece piada. Uma revelação. Deus me levou a fazer isso. Não teve pra onde eu correr. O marido também conversou com o pastor. Aceitou. Eu pensei comigo, se fosse a vontade de Deus, seria feito, né? Nós entramos em oração pedindo a Deus misericórdia, porque seria uma das coisas mais difíceis da minha vida. O quê? E tomar essa decisão. Pegar uma mulher com que tem marido. O pastor... Que é isso, cara? Que porra é essa? Que esse cara tá falando, velho? Meu Deus, mano. O pastor também é casado. Como explicar a Bíblia? Oséias capítulo 3. Esse profeta, um homem como nós, e diz assim, ó, Deus mandou tomar uma mulher e adulterar. O senhor tá falando adulterar ou é a palavra adúltera? Receba essa mulher que foi adúltera. Não. Não é assim? Não, aqui está dizendo aqui que vai outra vez, ama uma mulher amada de seu amigo e adultera. Meu então, Deus, à vontade. Qual que é? Pedro 3. Aqui. Vai outra vez, ama uma mulher amada de seu amigo. Sim. E adultera. Isso daí é vocês lendo a Bíblia, né? Vocês que tem esse português invejável aí, impecável, unbelievable. Né? Vocês que sabem escrever bem aí, ler bem, vocês forem ler, olha, é até perigoso. Vocês vão vão fazer bosta pra caralho, hein? Olha o cara, mano, ele tá congelado. A Bíblia não estaria se referindo a uma mulher adúltera? Deixa eu ver aqui. Ele já tá pensando, eu vou pro inferno. Não para que o senhor fudeu. Adulterasse. Ah, tá. Inclusive foi bom eu estou mexendo isso aqui, porque uma coisa chama a outra, né? Por isso nós precisamos da direção do Espírito. O velho aí não parecia ser um cara burro a ponto de não conseguir ler aquilo, velho.
Não tem como. Que isso, cara? Será que isso daí foi verdade?